Nozomi, onde é que você pensa que tá indo? Tá todo mundo tão preocupado com você. Isso não é problema meu. Ai, como que isso não é problema seu? A Hanjiko conquistaria qualquer um com essa seduzência dela. Nem o coitado do Kon escapou dos seus encantos. Ele não queria de jeito nenhum deixar a Hanjiko levar a Nozomi. Porém, depois que a mesma soltou esse charme pra ele, em questão de segundos ele entregou a Nozomi pra ela. Coisinho, o que estão fazendo? Pelo que eu entendi, parece que você está tendo problemas, não é? Ah, que tal você me deixar conversar com ela? Eu sei lá, eu sou um homem. Me deixa cuidar disso, por favorzinho.